Entra o próximo. Bom dia, doutora. Bom dia, tudo bom? Tudo bom, doutora. O que é que você está sentindo? Eu tô aqui no motivo. Doutora, aquela cirurgia que os homens fazem, é segura? Que cirurgia? Aquela que os homens fazem para não ter filho. Para não engravidar. Isso. Me diga uma coisa, mas quanto tempo faz que tu fez a cirurgia aí? Ah, tá com 5 anos. Sim, mas o que foi que aconteceu? Tu acha que... Aí a minha mulher agora apareceu e disse que tá buchuda. Ei... Meu padre, olha, assim, se fosse recente, tudo bem, mas esse tempo todinho, ela nunca engravidou e vem engravidar agora. Rapaz, oh meu Deus. Eu acho que você levou uns par de chifre. Assim, eu não tô afirmando, né? É por isso que eu tava passando o dia todo em trabalho e coçando a cabeça. Não, meu pai, mas o chifre não nasce, né? É só um modo de dizer. Ele vai ficar por dentro, escondido aí. Ah, pô, tem um colega meu que o chifre tá saindo mesmo. Não, rapaz, ele deve ter outra coisa, porque chifre não nasce, não. Você mesmo é quem vai sentir a dor do chifre. Mas esse negócio coçando aqui, olha aqui. Uma espinha, eu tô vendo daqui. Olha, mas me diga uma coisa. Aí, ela tá com quantos meses? Um, dois ou três? Ela tá com 2 meses, ela disse. Vai fazer 3 meses. Depois de 5 anos. De 5 anos. Rapaz, eu acredito. Disse que ela segura. Eu vim perguntar assim, ela é segura. Ah, mas também depois... Vocês não usaram nada esse tempo todo? Não engravidou e vem engravidar agora. Eu acho que isso aí tem coisa, viu? Porque eu me operei. O senhor me perdoe, me desculpa, mas eu acho que... A sua mulher andou pulando as secas aí. Oh, meu Deus. Oh, mulher maldita. Ela andou. Assim, eu não afirmo não, né? Porque quem eu pra julgar. Mas esse tempo todinho, com certeza, ela... Você quer que eu vou fazer? Chegar em casa. Vou pegar minha trouxa, eu saio de casa. Pega o quê? Minha trouxa. Tua roupa? É. Ah, sim. A trouxa que eu falo é um pano no chão. Sim, eu sei, já entendi. E amarra igual a trouxa. Não, mas não, eu crio um menino, rapaz. Não, ela tá com ela mesmo. Menino é meu? A doutora tá doida? Mas filho não é o que a gente faz, não. Só basta ter amor, carinho, pão. Cuidar dele já era. Doutora, eu sou um homem. Agora não sou chifrudo, não. O senhor é chifrudo, sim. Que se ela apareceu com bucha aí, porque é chifrudo. Não, oxi. Mas eu não aceito essas coisas, não. Pois vou embora. Pois, o senhor é quem vou sabe. Vou pegar menos meu... Mas não existe a minha pensadinha. Pegar menos meu cachorro. Agora faz o seguinte. Depois volte aqui. Que nós vamos olhar se esse negócio tá seguro. Né? Sair condenando ela aí. Você volta aqui de novo, que vou aí nós pegar, faz... Eu tenho um carrinho tá em casa. Nós faz um testinho aí depois pra saber se tá seguro mesmo. Ah, eu tenho um fusquinho. Tem aquele fusquinho? Tem, meu pai, do tempo do Bumba. Mas é meu. É, mas é antigo. Quai, seu app de vídeos curtos.